sexta-feira, o prefeito Edvan Brandão, acompanhado pela secretária de Educação do município e vereadores, anunciou a reforma e ampliação da creche Mãe Deis na Vila São João. É um momento de alegria, me sinto muito feliz e honrada em estar recebendo hoje aqui o nosso prefeito para que ele possa reformar, ampliar a nossa escola para a melhor aprendizagem dos nossos alunos e também para o bem da comunidade. Hoje vocês atendem quantos alunos aqui? Nós temos 320 alunos. E ele vai ampliar mais a escola? Vai ampliar. Em nome de Jesus, teremos uma área de lazer, um parque infantil para nossas crianças, salas climatizadas, né? E uma ampliação de mais algumas salas. É o que nós queremos. Nós estamos aqui na Mãe Deise, né, com o prefeito fazendo um anúncio muito importante, que é a reforma e ampliação dessa UEI, uma escola que atende aqui mais de 300 crianças, né, crianças de educação infantil. Então a gente fica muito feliz de realizar um sonho na comunidade, porque toda vez que a gente renova uma escola, reestrutura, amplia, equipa com equipamentos novos, para nós, enquanto gestora, é a realização de um sonho. E o prefeito Edvan Brandão, como nosso gestor maior, nosso chefe do executivo, ele está assim, não tem poupado esforços para trabalhar pela melhoria, reestruturação da qualidade de ensino aqui no Bacabal. Então a gente percebe assim, que são muitas escolas que ele está aí planejando reformar, inclusive já colocou aqui 20. Lembrando que nós temos aí mais 8 para entregarmos, né, para a comunidade agora nos próximos dias. E assim, o nosso prefeito ele não para, ele trabalha dia e noite, visando sempre atender com qualidade, com amor, com carinho a comunidade bacabalense. E hoje nós estamos aqui na Mãe Deise, dizendo aos pais, tenha um pouquinho de paciência, que agora nos próximos dias a gente vai entregar uma escola reestruturada, uma escola bonita, com equipamentos novos, aptas para atender os filhos de vocês. Então, muito obrigada a toda a gestão da UEI Mãe Deise, obrigada aos servidores e obrigada ao prefeito, que está aqui com o seu pulso firme, forte, mas também trabalhando com muito carinho para realizar os sonhos da sociedade bacabalense. Que momento de felicidade. Para mim, a gente vê a felicidade no rosto dos pais, das mães, das crianças também aqui na creche Mãe Deise. É um momento de gratificação, de gratidão para mim como gestor da cidade de Bacabal, poder anunciar mais uma escola que vai ser reformada, ampliada, para essas crianças ter um local adequado para estudar. E a gente vê os pais, as mães e todo o quadro de funcionários desta escola me agradecendo por esta atitude, uma atitude que nasce da minha pessoa, do meu coração. Por isso que eu não me canso um momento, Rai Lima, de agradecer a Deus por um momento que Bacabal está vivendo, um momento de transformação em todas as áreas do município de Bacabal. Prefeito, agora há pouco nós conversando com a mãe de alunos aqui, ela disse para mim, Rai Lima, pede para o prefeito botar uma centralzinha de ar para nós também. Com certeza, todas as reformas que nós temos feito, Rai Lima, você tem acompanhado. Quando a energia suporta, nós também fazemos esta parte para botar ar-condicionado em todas as salas, porque estas crianças merecem e aqui nós estamos analisando. Se a energia suportar, nós vamos também botar ar-condicionado em todas as salas, porque é o desejo meu, é o desejo da secretária de Educação, doutora Rosildo, e por que não dizer o desejo de todos os pais, de todos os alunos, e isso me deixa muito feliz por esta participação do povo solicitando melhoria e qualidade de vida para todos nós bacabalenses.